Salve, salve minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Galera, hoje eu vou estar mostrando a vocês aqui e também falando um pouco de uma caixa de som que eu fiz aí com dois alto-falantes usando a plaquinha da caixinha WS887, tá? E essa caixinha, galera, deu muita repercussão, deu muitos inscritos, visualizações, já passou de 4.000 visualização, tá? Visualizações, e nós tivemos dois pedidos de dois inscritos meu, tá ok? Pediu pra gente estar fazendo a caixa, não no papelão, em madeira. Como eu não tenho um MDF mais grosso e também não precisa, eu vou estar usando essa peça aqui de MDF, tá? Modelo MDF. Isso é de traseiras de guarda-roupa. Na verdade, não é MDF, né, galera? Tem um outro nome aí. Deixa nos comentários aí pra mim. Que na verdade, essa aqui é da gaveta. De uma gaveta que um amigo meu me deu. Eu tirei essa peça aqui. Ela deva ter uns 4 milímetros, mais ou menos, de grossura, mas vai dar para nós fazer. E a plaquinha de madeira aqui, ela é bastante grande, e eu vou estar fazendo com ela, né? Uma caixinha simples, a beita de ser na madeira. Aí, galera, eu vou estar usando a cola Tech Bond, ou outros modelos, chama instantânea, para a gente estar colando mais rápidos e vedando com cola quente. Para isso você precisa, né? E para mim tá cortando ali, galera, e para mim tá cortando as peças, eu vou estar usando uma serra tico-tico. Eu vou estar usando uma serra tico-tico, mas para quem não tem, pode cortar com a ferramenta mais afiada, pode ser um serrote, pode ser uma cegueta, tá? E para você cortar com a cegueta, o arco de serra vai atrapalhar. Você pega um pano, enrola na metade dela e deixa um tanto assim, mais ou menos, dela para fora, e vai cortando devagar, ou mesmo com formão, tá ok? Mas hoje em dia a maioria já tem os seus acessórios, sua ferramenta para estar fazendo isso, tá? E só que eles pediram para fazer, galera, com um alto-falante pequeno. E esses alto-falantes pequenos, galera, eu vou estar fazendo o quê? Eu vou estar usando dois, tá? Só que eu vou estar ligando eles em série, porque esse é de 5 watts e 4 ohms. Se eu ligar em paralelo, positivo com positivo, negativo com negativo, vai voltar para 2 ohms. E aí eu não quero. Aí eu quero que ele toque com 8 ohms. Então eu tenho que ligar negativo de um no positivo do outro. Você entendeu? Negativo de um no positivo do outro, igual tá aqui, ó. Negativo aqui com positivo, o esquerdo sobra positivo e o alto-falante das direitas sobra o negativo, que é o branco aqui, que poderia ser o preto. Tá bom assim? E aí eu vou estar fazendo essa caixa, galera. E a gente vai deixar aqui as medições dela aqui na descrição aqui, tá? Porque eu vou ali cortar, já é para ter cortado. Vou cortar ali com a minha serra tico-tico, tá? Para isso, galera, para ficar mais beleza, esquadrejadinho, vocês precisam uma caneta, um esquadro desses de pedreiro e uma régua para vocês medir ali. Fica mais prático, a régua fica mais leve de vocês trabalhar. E aqui dentro, galera, dessa sacola aqui, tá os que foi usado mesmo, a bateria, né? Só virar aqui. Aqui, galera, ó. A única coisa que vai mudar aqui é os parafusos, que era preto. Eu pus esses daqui, que ficou mais prático, porque tava ralando aqui, desgastando aqui, ó. Tá ok? Então a plaquinha é a mesma, tá aqui, viu? Ó, esses dois maior aqui, ó. Esses dois fios aqui maior aqui, esses dois positivo e negativo maior para o alto-falante. E esses dois mais pequenos aqui é para baterias, que são essa bateria aqui, ó, tá? E vermelho positivo da bateria, preto negativo, o alto-falante vermelho positivo e preto aqui, com a listazinha branca aqui, também é negativo, positivo, né?
Então esse jogo aqui maior aqui é do alto-falante, o pequeno aqui é para a bateria, tá bom? E tá aí a nossa plaquinha, a gente vai estar usando uma bateria de lítio, né? De 3.7 a 4.2 aqui. Uma alcinha, que já tinha na outra lá. E vai estar usando, aqui são as pecinhas da alcinha aqui. Esse aqui é o fio que vai ligar a nossa bateria aqui, né? Para você fazer uma solda na sua bateria que nem essa aqui, galera. Lembrei também, eu troquei de bateria, viu? E vocês pegam uma chave de fenda, dão uma lixadinha pouco aqui, outra no biquinho aqui, e vem com a sua solda e dá um biquinho de solda, pouquinho, rápido. Vem no seu fio, descasca, tá? Outro pontinho de solda, para depois você vem solda negativo e positivo. E é o bom dessas células, galera, que o positivo já tem uma cintazinha aqui, ó, mostrando que é positivo, essa parte aqui negativo. Se vocês tiverem uma dúvida, vocês usam um multímetro também, muito bom, tá? Beleza, galera? Então eu vou cortar as peças, galera, e vou estar trazendo, né? E vou estar amontando a nossa caixa. E para furar o buraco dela, galera, você pode estar usando a Certico-Tico ou mesmo uma ceguetinha, dá um trabalho, mas dá para vocês fazer. Ou um formãozinho, vocês vão furando, uma chavinha de fenda de corte, que eu não sei como fala aqui na minha cidade aqui, que eles falam estrela, né? Que tem três negocinhos assim, aí você pega aquela outra só de corte e vai cortando, assim, risca com a caneta o tamanho do seu alto-falante, corta e vem depois, põe seu alto-falante. Se vocês quiser, depois que vocês pôr seu alto-falante, vocês colam ele com cola quente para depois for desmanchar, o projeto está mais fácil, tá beleza? Estão combinados? Então eu vou cortar as peças e volto nesta hora pra gente montar a nossa caixinha. Aqui não tem segredo nenhum, viu, galera? Que nem eu falei pra vocês, vou ligar em série, que eu vou estar usando os dois alto-falantes dessa placa, que essa placa é só um alto-falante, mas eu vou estar ligando os dois, e a bateria eu vou estar ligando positivo e negativo no nosso fio aqui, e não vai ter interruptor, porque ela já tem um interruptor aqui. E vão estar pondo a nossa alcinha em cima dessa caixinha, e vão ver a forma que vai ficar o som aí, tá ok? Então nós estamos combinados aí, galera. Volto já, tá ok?